Ó, vamos conversar agora com a Evandra. Você aí de casa sofre com perca de cabelo? Stefânia, meu cabelo tá caindo muito, eu passo a mão assim, ó. Ó aqui eu, ó. Eita, Evandra. Tu viu? Eu escondendo, me dá uma fadiga. Pois é, minha gente, perder alguns fios de cabelo diariamente é algo normal e faz parte natural do crescimento e a renovação também capilar. No entanto, quando a queda de cabelo se torna excessiva, já liga aquele sinal. Eita, então merece uma atenção sim. E hoje a gente conversa com a minha querida Evandra Nogueira sobre esse assunto, que é um assunto muito pedido aqui pelos nossos telespectadores. E sempre quando a gente traz um tema, o pessoal manda aquela pergunta. Stefânia, pergunta pra ela porque meu cabelo tá caindo de uma... É impressionante. É. Quando a gente sempre tá aqui e você aí de casa pergunta sobre essa questão de queda de cabelo. Por isso que hoje a gente resolveu falar mais aprofundado, né? Falar aprofundada sobre esse tema. Isso. Que é a queda de cabelo, que tem aí muita coisa pra gente falar, né, Evandra? Isso, muita coisa, um mundo. Bom dia bom a todo dia. Mundo que tá assistindo. Mais uma vez, é sempre muito bom te receber. Ah, vamos nossa vinheta, cuidando isso. Da beleza. Cuidando da pele com Evandra Nogueira. Evandra Nogueira é dermatologista, você já pode mandar sua pergunta para o nosso Instagram, @pgmbomdemais. Já tô aqui ligadinha para falar com você, esclarecer a sua dúvida e a sua pergunta, tá bom, gente? A gente aqui conversa com ela. Queda de cabelo, Evandra, é um bicho de sete cabeças para muitas pessoas, não só mulheres, mas homens também, né? Homens também, atinge homens e mulheres, né? E para ambos é algo assim constrangedor, é algo que incomoda bastante, que afeta a qualidade de vida. E vou começar ensinando vocês a fazer um teste em casa. Ó, passa a mãozinha assim no cabelo, ó, e se nesse movimento sair mais do que 5 fios, é sinal de que você já está aí precisando de uma avaliação médica. Como é, Evandra? O motivo da causa. Passa a mãozinha aqui no cabelo, ó, se nesse movimento sair mais do que 5 fios. Oi. Eita, Stefânia. Presta atenção! Não! Meu Deus, fiquei foi careca. Tinha mais do que 5 aí. Gente! É porque já está precisando fazer uma avaliação médica. Porque é normal cair, como você falou, é normal a gente perder de até 100 a 150 fios por dia. Mas essa queda mais acentuada é que vai chamar a atenção da gente. Que chama a atenção, né? Isso. Gente, vocês estão vendo aí, né? Bom, Evandra, como a gente ó, pontuou aqui, é comum entre mulheres, só que o número é bem maior, mas homens também... Também. Tem essa preocupação, né? Isso. A gente existe, né, a alopecia androgenética, que é a famosa calvície, que essa afeta bastante os homens, mas afeta as mulheres também, que não é bem, Stefânia, essa queda que a gente faz aqui, uhum. Vê o cabelo caindo, né? Ela é um afinamento, o cabelo ele vai afinando, ele vai caindo, ele vai sumindo, né, em determinadas áreas, especialmente nos homens aqui nessa região mais frontotemporal, uhum. Nas mulheres aqui no meio, sabe? Esse meiozinho sim. Aqui que a gente chama de risca mediana, aparente, fica né? Mais aparente, fica mais alargado, né? E o cabelo muito fininho. Essa daí já é uma condição genética e que precisa de um tratamento assim a longo prazo, né? São pacientes que têm que tratar mesmo durante longos períodos, porque é uma questão genética. Genética, né? E existe essa queda, né? Que a gente vê o cabelo caindo, como você colocou aí, veio mais do que 5 fios, que é o eflúvio telógeno, que ele pode acontecer de várias situações. Ele pode acontecer pós-parto, ele pode acontecer após alguma doença infecciosa, após cirurgia, com algum distúrbio hormonal que a pessoa esteja passando e pode até ser também devido ao estresse, né? Que a gente sempre tem aquela história, isso, né? O estresse pode levar à queda de cabelo? Pode sim. E aí ele vai levar essa queda de cabelo, você pega e vê o cabelo indo embora, né? Quando você vai lavar, principalmente, né? Na hora da lavagem, fica aquela peruca no ralo, né? Fica muito cabelo lá na região do ralo. E olha, a gente já tem aí uma cartela pra gente chamar e colocar aí. Sobre algumas causas essas, a Evandra já até apontou aqui com o pessoal aqui junto com vocês. Isso. Mas a gente trouxe aqui, ó, algumas causas de queda de cabelo. Principais excelente. Causas. Ó. Alimentação, Evandra? Exatamente, a alimentação, porque leva a um déficit nutricional e nosso cabelo, assim como nossa pele, assim como todos os sistemas do nosso corpo, ele precisa de energia, né? Uhum. Então a alimentação é muito importante, algumas dietas que suprimem algumas coisas, proteínas, né? Podem levar à queda de cabelo.
distúrbios hormonais, como você está vendo ali, o hipotireoidismo, que é um problema na tireoide, né? Ele também pode levar, por isso que sempre antes da gente começar o tratamento é importante que a gente faça exames nesse paciente para ver, né, se tem alguma coisa. E já pode ser um alerta para saber algo que você nem sabe. Que nem sabe. De repente a queda de cabelo está ali como sendo o primeiro sinal dessa doença, né? Anemia, né, deficiência de ferro, as anemias carenciais, elas também podem levar à queda de cabelo, problemas intestinais, o estresse, olha só, Stefani, o estresse ali no meio, né, o estresse, ele aumenta um hormônio que se chama cortisol, esse hormônio, ele faz vasoconstricção no corpo, né, então acaba levando a essa queda do cabelo e o afinamento do fio. Medicamentos, existem alguns medicamentos que podem estar implicados em aumento da queda. Ah, é, Wandra, medicamentos? Exatamente. Tipo, enfim, diversos. Diversos medicamentos, supressão de algum medicamento, por exemplo, quando você tira um medicamento de uma vez também pode acontecer. Isso é muito comum quando a mulher toma anticoncepcional e ela vai parar o uso do anticoncepcional. Volta a tomar anticoncepcional também? Quando o anticoncepcional tem um efeito antiandrogênico, acaba que no momento que ela para, ela sente uma queda de cabelo um pouco maior, que depois é melhorada, né? Enfim, desequilíbrios hormonais, como a gente já falou, e pós-infecção, né? Então, é muito comum, a gente viu muito agora na pandemia, no pós-Covid, né? Mas não é só o Covid, né? Após uma chikungunya, uma dengue, né? Alguma gripe um pouco mais forte também, a gente pode ter as quedas relacionadas a isso. São diversos fatores que podem estar causando aí a sua queda de cabelo. E o importante é você ficar atento, né? Pode voltar, meninos. E se olhar, gente, o que eu gosto sempre de falar quando a Evandra tá aqui é que a gente tem que se observar, né, Evandra? Com certeza. Eu acho que isso é um grande diferencial para qualquer coisa que aconteça com a gente. Isso, às vezes na correria do dia a dia, você tá ali banhando, você não tá vendo o que tá caindo o cabelo, você não tem tempo nem de pentear o cabelo, de olhar quantos fios tá caindo realmente, mas às vezes pode ser a primeira manifestação de qualquer problema, né, como a gente viu aí nessa cartela, né, e assim, aí tem só uma parte, né, mas é um mundo de coisas realmente que podem levar à queda de cabelo. Evandra, a idade pode ser um fator para queda de cabelo? Pronto, geralmente calvície, ela vai acontecer principalmente após os 20 anos de idade. Após aos 20, isso, né? Isso, a calvície principalmente, né, que é a alopecia androgenética. Mas lembrar que problemas com queda de cabelo, eles podem acontecer em qualquer idade. Existem crianças que às vezes têm problemas, né, por algum déficit nutricional, alguma questão alimentar ou algum problema hormonal. O negócio pegou aqui. E é muito comum também, com o avançar da idade, que o cabelo da gente vai ficando ralinho, né? Porque o cabelo também envelhece, né, gente? Então, o cabelo envelhece? Envelhece também. Hoje o negócio tá danado. Então, o cabelo da gente vai envelhecendo e é comum, às vezes, o idoso procurar muito a gente e dizer, ah, doutora, meu cabelo não é mais o mesmo de antigamente, né? Tá mais fino, tá sem brilho, exatamente por causa do envelhecimento que vai acontecer. Mas essa questão de envelhecimento pode ser por conta de tratamentos químicos que as pessoas possam estar fazendo, Evandra? É um envelhecimento mesmo. Assim como a pele da gente vai envelhecendo, a gente também, com o tempo, vai perdendo a quantidade de folículos pilosos, vai diminuindo, né, a produção de melanina, então por isso o cabelo vai ficando branco também, ele vai perdendo aquele brilho, isso é do envelhecimento mesmo. Mas é de fato, né, que se a pessoa ao longo da vida, né, fez muita química, usou muitas coisas, fez muitos penteados que tracionem muito, acaba prejudicando e vai refletir lá nessa idade. Mas o cabelo envelhece. Tem uma telespectadora perguntando, ela tá dizendo que só tem 20 anos e o cabelo dela já tem muitos cabelos brancos, é normal? Pronto. A questão do cabelo branco é uma questão muito relacionada à genética. Existem famílias, né, onde a pessoa acaba tendo o cabelo branco um pouco mais cedo. Então, provavelmente, a família dela pode ter essa genética. E não tem nada que a gente faça para prevenir, né? Às vezes, as pacientes me perguntam, doutora, tem como prevenir o cabelo branco? A gente sempre fala que é importante manter uma dieta rica em antioxidantes, as práticas de atividade física, como a gente viu mais cedo aqui, né? Uma boa alimentação, evitar o estresse. Isso é muito importante, mas não existe uma medicação, algo para passar no cabelo que vai prevenir. Que vai prevenir, o, né, cabelo branco, né? Minha gente, tem, sabe o que é? Pintar.
Vai ter que ir pra tinta. É. Eu já tô quase. Não, então. E eu assim, eu começava... Eu já tô quase não, porque eu ainda não fui mesmo, mas precisando tô. Eu começava aí de 6 em 6 meses, agora já tô nos 3 em 3. Me disseram que daqui pra frente pode ser que eu vá mensalmente ou até de 15 em 15 dias. Eu já tô Se você não quiser ficar como eu aqui, ó, mostrando os cabelos brancos, viu, gente? Ó, agora outra coisa que a gente precisa trazer pra vocês também é sobre falar e pontuar sobre alopécia, né, Evandro? Eu queria que a gente falasse sobre alopécia e sobre problemas também relacionados à ansiedade, depressão, que podem causar alopécia, né? Sim, exatamente. A alopécia, esse termo, né, significa uma queda de cabelo um pouco mais, vamos dizer assim, delimitada. Geralmente a gente chama alopécia areata, né? São áreas, né, de queda de cabelo, falhas, né, no couro cabeludo. Isso vai acontecer não só pelo estresse, é uma questão genética, tá, também, gente? Também, Evandro? Isso, ela só vai acontecer em pessoas que tenham, né, a genética para acontecer aquilo ali. E aí, de repente, às vezes é o cabeleireiro que percebe ali, mexendo no teu cabelo, tá, que tem aqui uma falha aqui, né? Que é uma falha mesmo, onde fica bem lisinho, sem nada de cabelo. Tem tratamento, né? O quanto antes você começa o tratamento, melhor, mais fácil de cobrir aquelas áreas do cabelo, volta a crescer geralmente. E tem essa questão genética e essa genética, ela vai ser desencadeada por alguns gatilhos, que a gente chama, né? E esse gatilho pode ser o estresse, pode ser a ansiedade, pode ser alguma doença que a pessoa teve, uma baixa da imunidade, pode funcionar como gatilho para aquela questão genética que já existe em você se manifestar. Isso quer dizer que a pessoa pode ficar careca, Evandra? Alopecia areata, ela pode ser universal, né? Ela pode ser total, ou seja, pode cair todo o cabelo, às vezes pode cair o cabelo de outras áreas também, como sobrancelha, os pelos dos braços, da região genital, enfim, ela pode ser universal dessa forma. Então, depende muito de você diagnosticar cedo, né? Da pessoa procurar o médico quanto antes. Eu sempre falo, né, gente? Tempo é cabelo. Quanto mais cedo você procura o médico, começa seus tratamentos, descobre a causa da sua queda, menos cabelo, na verdade, você vai perder. Então, é muito importante esse tempo, né, de você fazer o diagnóstico e procurar o médico, seja muito rápido, né? Tá, e a gente tá recebendo fotos e vídeos aqui. Já a gente vai compartilhar mais perguntas. Agora a gente também tem uma outra cartela para falar sobre o grau da alopécia, né? Tem grau? Tem definições, Isso, Evandra? Aqui a gente trouxe a cartelinha com a alopécia androgenética. A gente estava falando inicialmente da areata, que são aquelas áreas, né? E agora a alopécia androgenética, que é a nossa famosa calvície, né? Ela ficou conhecida como calvície. E ela pode acontecer tanto em homens como mulheres, o padrão masculino e o padrão feminino. Veja que no padrão masculino, ele começa a perder aqui nessa região frontotemporal, né? Aqui na frente. É verdade. E aí depois vai aqui pro vértex, que é aqui, ó, a parte de cima da cabeça. Junta tudo. E você vê que a última parte que se perde é essa parte que fica aqui atrás, na região occipital, ó. Por quê? Né? É porque pega menos sol, Evandra? Na verdade, essa parte ela é menos sensível aos hormônios, né? Então, o que que acontece? Não vai cair ali. Tanto é que quando o paciente faz transplante, a área doadora é aqui na região de trás, né? Região hospital. E geralmente ela é a última que se perde. E na mulher, ela tem esse padrão de cair bem no meio, né? Esse padrão, como eu falei pra você, esse meiozinho aqui, quando a gente divide o cabelo ao meio... É porque a gente divide mais o cabelo ao meio? É isso? Não, na verdade, é porque aqui são áreas mais sensíveis também, né? Ah, entendi. Então, o que que acontece? Essa risca mediana, que é esse meiozinho aqui da linha capilar, ela vai ficando cada vez mais visível, mais larga e o cabelo vai afinando bastante. De certo que tem alguns pacientes que a gente olha assim e já enxerga o couro cabeludo da paciente. Quando perceber que realmente está estranho, Evandra? Quando afina demais, né? Então você percebe, ó, doutora, meu cabelo não era assim, meu cabelo era grosso, de repente ele começou a afinar bastante. E quando começa a aparecer realmente áreas do couro cabeludo, né? Você começa a ver e a risca mediana, né? E sempre comparar com o que era antes, né? As fotos são muito importantes pra gente fazer esse comparativo, porque às vezes já tem pacientes que já tem o cabelo fininho constitucional, que é a genética dela. Um exemplo, a Xuxa, né? A Xuxa sempre teve aquele cabelo fino, né? A vida inteira. Então, às vezes é a genética daquela pessoa que é realmente aquele cabelo mais fino. Por isso é importante do comparativo e do paciente observar, doutora, realmente não era assim, está afinando a partir de agora. Gente, olha aí, é por isso que cresceu tanto o número de transplantes aí também, né, Evandra? Exatamente, porque é uma forma, né, da pessoa se sentir melhor, né, com aquela queda, principalmente os homens, né, os homens procuram bastante. Mas é importante a gente pontuar também
que a calvície, né, que é a alopecia androgenética, ela precisa de um tratamento contínuo e que mesmo aqueles pacientes que fazem o implante capilar, eles precisam continuar fazendo os tratamentos clínicos. Ah, porque... é? Mesmo fazendo o transplante? Sim, porque senão ele perde o transplante, aquele transplante que tá ali, ele cai. Vai cair? Isso, porque a doença continua ali, né? Ai, a genética dele continua a mesma, a doença vai continuar ali, então se ele não trata... aí ele pode perder, né, muito rápido aquele transplante. Então, mesmo os que fazem, que às vezes os pacientes super fazem assim... curiosidade. Não, doutora, eu vou esperar mesmo para fazer o transplante. Mas mesmo assim, mesmo quando você for fazer o transplante, o médico que for fazer, ele vai sugerir. Porque é o couro cabeludo, né, Wanda? Exatamente, porque a genética desse paciente faz com que destrua e diminua aqueles cabelos e afine aqueles cabelos. Então, a genética vai continuar a mesma, né? Gente, ele não que impressionante. O transplante dos genes, né? Os genes vão continuar ali, vão continuar afetando aquele cabelo que foi colocado. Então, quer dizer que se a pessoa fez o transplante, homem ou mulher, se não tiver um acompanhamento, um cuidado... de continuar o tratamento da alopecia androgenética, que geralmente envolve produtos de passar, produtos de tomar, às vezes algumas aplicações em consultório, que é muito importante. Então, se ela não continuar seguindo, ela pode perder muito rápido aquele transplante que foi colocado. Gente, que doideira, viu? Ó, Evandra, continua aqui junto com a gente. Você pode continuar mandando a sua pergunta. A gente tem uma pergunta aqui muito interessante. Já, a Evandra vai responder. Ela está perguntando sobre o uso de bonés e capacete, se pode aumentar a queda de cabelo. Já você responde? Ó, já a gente fala com a Paty, que já tá aqui. É importante a gente até pontuar, Evandra, suplementação é importante na ajuda da queda de cabelo? Sim, com certeza. Eu acho que dá um substrato ali para aquele cabelo crescer, né? É super importante. Lógico, você vai fazer a análise, vai ver o que, que o paciente está precisando através dos exames e tudo isso. Suplementar é super importante. É super importante, né? Tá vendo? Evandra, vamos responder a pergunta do nosso telespectador? Vamos. Ele estava perguntando se usar boné, capacete, né, que ele usa muito, ajuda na queda de cabelo. Sim, por causa do trauma repetitivo, né, amiga? Imagina, todo dia com aquele boné, todo dia com aquele capacete. E sem falar que tanto o boné como o capacete, numa região tão quente como a nossa, ele acaba abafando muito o couro cabeludo. Abafa. E isso acaba surgindo também a descamação, as caspas, né, e a oleosidade, que também contribuem com a queda. Então, de uma forma e de outra, pode contribuir com a queda do cabelo, sim. Pode contribuir, sim, né, gente? Sim. Então, cuidado. O que, que pode fazer, Evandra, para a pessoa que usa muito capacete? Hoje em dia, o pessoal usa muita touquinha, né, para ajudar, né, nessa questão. E realmente tentar, ao máximo possível, usar um capacete que esteja no tamanho adequado, que se adeque direitinho à cabeça, que chegou num lugar, retira, deixa a área respirar. Porque a gente sabe que, às vezes, as pessoas trabalham, exatamente. E precisam desse instrumento tão importante. Né? Tem que usar. Com Olha, certeza. Tem outra telespectadora aqui, uma mulher perguntando a respeito da queda de cabelo depois da gestação, por que que cai? Isso, vamos lá. Então, da mesma forma que a gente falou do pós-cirurgia, na pós-gestação também pode haver a queda. No momento da gestação, não sei se você se lembra quando você estava grávida, nossa, seu cabelo estava lindo, né? Maravilhoso! Fica lindo! Isso! Lindo, lindo! E todo aquele cabelo que não cai durante a gestação, geralmente no pós-parto, eles entram na fase de queda todos de uma vez. E aí acaba acontecendo aquela queda que assusta a mulher. Muitas muito. Vezes ela vai, doutora, pelo amor de Deus, eu vou ficar careca. Vou ficar careca. Mas aí a boa notícia é que a gente faz, a gente trata ali, vê o que, que essa paciente está precisando de suplementação e logo, logo o cabelo ele volta voltando. A restabelecer. Fica um mais volume forte normal. Novamente, né, Evandra? Exatamente, o volume normal. Evandra, e essa queda de cabelo excessiva é sinônimo de ficar careca ou não? Vamos lá. Então, às vezes a pessoa procura, medo, ela vai medo. Com aquele, com um potinho cheio de cabelo, Stefânia. Mentira. Vai lá pro consultório, doutora, pelo amor de Deus, choro, mentira. Vou ficar careca. Então, assim, realmente é algo que deixa a pessoa, né, muito preocupada. Mas, assim... Não vai ficar, né, completamente, se não for uma doença, como por exemplo uma alopecia areata, da forma universal, você não vai ficar careca, mas é importante, né, que você procure a assistência médica o quanto antes. Lembrar que a alopecia androgenética, que é essa que a gente mostrou. A cartelinha, né, ela é progressiva, então essa sim pode levar a ficar completamente calvo, né, no caso do homem e no caso da mulher. E é irreversível, Evandra? Chega um momento que o tratamento já não é tão efetivo, porque já morreu tanto o bulbo, né, o folículo piloso já não reage mais às medicações. Então, por isso, assim que começar, gente, assim que você perceber o afinamento,
é importante procurar o tratamento. E esse tratamento, ele é contínuo, porque às vezes o paciente começa o tratamento, depois ele abandona, aí cai tudo de novo. Todo aquele processo que a gente conseguiu construir ali acaba voltando, né, àquela calvície. Então, assim, quanto antes procurar, melhor. Nos casos da alopecia androgenética e da alopecia areata, pode evoluir com essa calvície, sim, mas já a questão da alopecia, assim, você vê o cabelo caindo no pós-parto e tudo isso, não vai acontecer, tá, não, gente? Vai acontecer, né? Isso. Última pergunta aqui, não tenho como também, que eu já usei muito, é questão de gel e pasta de cabelo. Sim. Se pode causar queda ou algum problema maior. Certo. Geralmente o gel e a pasta você vai aplicar na haste do cabelo, então ele não vai ter tanto efeito lá. Não, no... Evandra, eu passo o meu, é aqui mesmo, por causa dos cabelos coisados, ó. Por causa do frizz, dos frizz do cabelo. Ah, certo. Eu passo, e eu acho que as pessoas... E aí? Então, às vezes quando você passa muito próximo ao couro cabeludo, pode acontecer de você causar... Eita, pro seu menino, mas vocês são cobra? Olha aí, o que eles estão fazendo comigo? Vocês não estão vendo aí? Eita, cobra muito! Tá manjando meio que os negroides. Então, pode acontecer de, como tá muito próximo do couro cabeludo, obstruir um pouco, né? O folículo piloso. E aí isso pode realmente levar a uma dificuldade daquele cabelo crescer. Não propriamente uma queda, mas assim, impede aquele cabelo de respirar, vamos dizer assim, né? De crescer, de oxigenar os bulbos pilosos. Bem pensando aqui. E amiga, toda hora chega uma pergunta aqui. Que bom que você participa também junto com a gente. Mas pra gente encerrar, que cuidados que a gente tem que ter? Perfeito. Que a gente vai fazer, né? Isso. Eu sei que tem muitas perguntas, muitas dúvidas, indagações, mas que cuidados a gente realmente tem que ter pra estar cuidando do nosso couro cabeludo, da nossa saúde, evitando a queda excessiva e até chegar a um problema mais grave, né? Isso, perfeito, muito bem. O ritmo de lavagem, sempre falo, lavar o cabelo dia sim, dia não. Ah, é? Né? Então, às vezes a pessoa acha, não vou lavar todo dia porque aumenta a queda. Isso é mito, tá, gente? O cabelo, ele deve ser lavado pelo menos dia sim, dia não, tá? Uhum. Então, esse ritmo de lavagem é super importante. Para as mulheres, usar um shampoo, usar o condicionador apenas aqui na haste, né, do fio, não usar aqui diretamente em contato com o couro cabeludo, né? Isso é muito importante também. Evitar as químicas, né, o máximo possível. Então, tentar espaçar para o máximo de tempo. A gente sabe que às vezes precisa, né? Então, se você precisa, não pode ficar sem a química, espaçar o máximo de tempo possível que você consegue ficar sem aquela química, né? Isso é super importante. Fazer os exames regulares, né? Estar no médico regularmente, observar qualquer distúrbio hormonal, imediatamente já começar o tratamento, porque realmente isso impede que um cabelo vá para frente nessa queda, ou seja, que você perca mais cabelo. Se você tem na família alopecia androgenética, que é aquela calvície padrão masculino, padrão feminino, já começa a se adiantar, né, a procurar um médico dermatologista antes. Então você fala, meu pai ficou calvo, minha mãe tem uma alopecia bem intensa, porque como é uma questão genética, é possível que você possa desenvolver esse problema também, e o tratamento, o diagnóstico quanto antes vai ser fundamental. E sem falar, né, amiga, das práticas de atividades físicas, boa alimentação, né, evitar o estresse, dormir bem, né, o sono também é muito importante. Sono é muito importante, né, Isso, Wanda? Exatamente. Exatamente, evita o aumento do cortisol, que é o nosso grande problema, né? Um hormônio que pode levar a vasoconstricção lá no couro cabeludo. E no mais, qualquer problema, qualquer coisa que você observar, imediatamente procurar o médico. É verdade. E ó, uma coisa que você... Até lembrei aqui de algo que o nosso telespectador tinha perguntado, se lavar o cabelo todo dia aumentava a queda de cabelo. Porque tem gente que lava o cabelo todo dia, né, Wanda? Isso. Então, o homem, geralmente, ele tá liberado pra lavar o cabelo todo dia. A mulher, às vezes, resseca um pouco a haste se lavar todo dia, então pode lavar em dias alternados. Dias alternados, exatamente. Né? Dia sim, dia não. Que não pode passar uma semana sem lavar o cabelo. Aí, por isso que cai um tufo de cabelo. Isso. Eita, meu Deus do céu. Amiga, é sempre muito bom receber você aqui. Obrigada, nossa especialista, Evandra dermatologista. Você sempre pergunta onde Evandra atende. Evandra atende na Clínica Gines, que fica no Shopping Rio Puti, na Torre 1, né? Exatamente. É super bem localizado. Eu adoro ir para o Shopping Rio Puti, lá na Torre 1, porque além da gente ter segurança no estacionamento, sim, é super bem prático para chegar. Sim. Então, gente, já... Coloca o Instagram, Edmar, o contato tá aí. Coloca o Instagram também depois da Clínica Gines, que é onde a Evandra atende, a Evandra Nogueira Dermato. Segue o Instagram da Evandra.
né? E já marca o seu horário. Acho super importante você cuidar da sua saúde, acima de tudo, porque a saúde estando ok, o resto a gente corre atrás. Sim, né? Com certeza, amiga. Amiga, é sempre muito bom te receber. Muito obrigada pelo carinho de estar sempre aqui trazendo informações importantes para os nossos telespectadores. Obrigada. Cuidando da pele com a Evandra Nogueira.